Isso bem no escuro ou não? Não. E quando o Porto estava o gol? Não dá para ver nada, estava escuro. O que é que foi, caralho? Deixa eu ver se não vê nada. Ah, estás a ver como não se vê nada. Então calma, deixa eu virar para ti. Está com isso. Já disse, não dá para ver nada, boy. Estou a tentar fazer uma experiência. Eu quero meter isto visão noturna. Fica frio. Estás a meter isto em visão noturna? Não sei, várias opções. Não há opções. Pois está tudo escuro, cara. Mas o que é que o Onofre tem a ver com o taquete? Não é que o gajo é bem capaz disso, taquete. Não, o que, Mariana? É Mariana. Estás-te a queixar? Mariana. Está aqui, é tu. Ó Bido, diz lá aquela cena que tu dizes cabeças, mas ó não. Faz o cabeça. Cabeça! Não, mas é dizer ó não. Ô Lisa, diz lá. Mas é que eu não estou a... Com ele quem? Com o Onofre. Não, pá, mas ó Lisa, diz lá, Onofre. Não fui eu que fui com a ideia do Onofre. Lisa, calado. Lisa, segunda identidade. Lisa, diz lá, Onofre. Não sei lá, diz lá. O quê? Onofre coisa. Onofre! Ah! É paneleiro, mano. Está quieto, já te disse para estares quieto. Está bem, pronto. Estou quieto. Deixa-me filmar os carros. Mas eu quero nugget. Isso que vai ser a próxima estrela. Oh, foda-se, está quieto, Max. Já te disse para estares quieto essa merda. Não estou a gostar. Está bem, está bem. Não, não é, está bem, está mal. Eu tenho livre-arbítrio para filmar o que eu quiser. Não, não, podes filmar o que quiseres mesmo. Filma a mim. Tem a filmar a mim. A mim não podes filmar. A mim só me podes filmar com autorização. Dás-me autorização se faz filmar. Não. Porquê? Se faz favor. Oi. Olha o cão que está atrás. O cão, deixa-me filmar o cão. Filmou. Foda-se. Yeah. Isto precisa de uma boa edição. Foda-se, mano. Chega, caralho. Ai, o braço, caralho! Foda-se. Diogo, eu vou deixar-te no braço. Diogo. Vou deixar no braço, está quieto, apaga isso. Mas, já tá bem. Já deixei divertir-me bastante vezes, agora apaga lá isso, a sério, não estou a gozar. Não vou dizer onde sou mais. É mais um barulho. Não me interessa, apaga.